aqui tem mais dois pontinhos. Mais dois embaixo. Continuando aqui. E aqui na pontinha da cenoura tem um meio ponto cruz. Então vamos fazer ele aqui agora. Põe a agulha de cima para baixo aqui, no meio do tecido, no meio do ponto. Vai para cima aqui, pro próximo buraquinho, né? Puxa. Aqui você não puxa até o final. Passa por dentro dos pontos. Agora você puxa devagar para arrumar o ponto. E continua aqui o ponto, tá vendo? Agora vamos voltar a carreirinha que fizemos. De baixo para cima. Você continua. Como você já fez quase todos os meios pontos na ida, na volta quase não tem trabalho. É só voltar fazendo ponto cruz normal, tradicional. Continua aqui. Agora aqui nesse cantinho aqui, ó, ele tem um meio ponto cruz. Então você já pode fazer ele aqui. Aqui. Nesse cantinho aqui, ele tem um meio ponto cruz aqui, como vocês podem ver na figura ao lado. Então vamos colocar a agulha de cima para baixo, no meio do tecido, no meio do ponto e ir para o lado aqui. Aqui passa por dentro da argolinha. Tá vendo? Arruma o ponto aqui devagarzinho. E aqui de cima para baixo. Para voltar para a carreira inicial aqui. Do lado dele tem mais um pontinho normal de ponto cruz. Então você faz ele aqui. Volta. E continua na carreira onde começamos essa carreira com a linha mais clara. Pronto, aqui vamos fazer o remate na parte de trás. Você coloca a agulha no ponto que está na horizontal. O próximo ponto está na vertical. O próximo está na horizontal. E o último está na... O último não. Vamos fazer mais um. Porque se você deixar no que está na vertical, ele vai desmanchar, ele vai voltar um pouco e vai ficar a ponta para fora. Então, você termina sempre no que está na horizontal. Aqui. Fica mais difícil dele desmanchar. Pronto, aqui você corta. E aqui está o nosso corpinho da cenoura. Com os meio ponto cruz, é uma figura bem simples de se fazer, mas é basicamente dessa maneira como eu faço nos meus bordados. Eu vou fazer na carreira de ida, quando eu encontro o meio ponto cruz, eu faço o meio ponto cruz e continuo a carreira de ponto cruz normal. Depois é só voltar o ponto cruz normal e arrematar. Agora vamos fazer a folhinha da cenoura. São poucos pontos. Ele começa bem aqui no meio da figura, em cima da linha escura. Então aqui você vai colocar a sua agulha de baixo para cima, coloca num ponto, sai no próximo, passa por dentro da argola e você vai, nesse caso aqui, como tá, são bem pouquinhos pontos, você já pode fazer a carreira principal, que é a carreira do meio, que são ponto cruz normais.
E aqui já vamos fazer o meio ponto cruz. Ou seja, são dois pontos normais e aqui em cima é um meio ponto cruz. Aqui você vem aqui, coloca a sua agulha e vem no meio do tecido. Você faz uma força aqui para ele sair. Pronto. Depois que saiu, você vem aqui assim, não puxa muito. E pronto, aqui você ó, voltar e fazer aquela perninha dele do meio ponto cruz. Aqui você desce. Nesse caso aqui do lado não tem nenhum. Aqui vamos cobrir esse ponto normal. E vamos fazer esse pontinho que tem aqui na lateral. Agora você vem aqui. E sai no meio do tecido. E sai no meio do ponto. Que coisa! Pronto, saiu no meio do ponto. É só voltar pra cá e fazer o meio ponto cruz. Viu? Como é simples? Agora o próximo meio ponto cruz, ele é diferente, o começo dele. Então é uma coisa meio que intuitiva. Conforme você vai fazendo, você vai pegando a prática. Então nesse caso aqui, você vem aqui, a linha saiu aqui, né? Agora você vem e coloca a agulha de cima para baixo. Aqui, e já vai para a lateral. Tá vendo? Agora aqui você passa por dentro da argolinha aqui, puxa devagar, arruma aqui um pouquinho o ponto e já volta para a carreira inicial. Vamos cobrir esse ponto cruz normal aqui do meio. E agora vamos fazer o último meio ponto cruz da folhinha. Então você, a linha saiu aqui em cima, né? Nesse lugar aqui. Vamos colocar a agulha aqui no meio do ponto. Aqui você pode ir pra cá ou ir pra cima, tanto faz. Então você coloca aqui. Vai fazer essa argolinha aqui, né? Então você passa a agulha por ela. Arruma o ponto aqui um pouquinho. E pode ir pro avesso. Para fazer o arremate. Agora vamos fazer o arremate. Coloca aqui nesse ponto que está na horizontal. O próximo está na vertical. O próximo está na horizontal. Pronto, não, aqui está o avesso. Não fica muito carnavalesco. E aqui está a frente. Olha que maravilha. Com o contorno vai dar muito mais vida à cenoura. Depois que fizer o contorno, as formas aparecem muito mais. Mas já dá para perceber que ela ficou um pouco arredondada, tá vendo? Os cantos. Isso que é o bacana do ponto cruz. Na próxima aula, a gente vai fazer o contorno da cenourinha. Para ver como que fica o efeito do meio ponto cruz nela. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, dessa forma como eu ensino o ponto cruz, da forma como eu ensinei o meio ponto cruz, né? Eu espero que tenha tirado as dúvidas de alguém. Esse desenho aqui é um desenho muito fácil, mas se vocês quiserem, depois eu posso fazer com um desenho mais elaborado, com mais cores, com mais dificuldade. Esse aqui é um ponto para iniciantes, sabe? Então, espero que vocês tenham gostado e que vocês tenham aprendido alguma coisa com ele. Se você gostou desse vídeo, escreva aí nos comentários o que você achou dessa forma de fazer o ponto cruz. Também não esqueça de deixar o seu gostei aí no meu vídeo, porque isso ajuda a divulgar aqui meu trabalho aqui no YouTube. E é isso, pessoal. Aguardem aqui as próximas aulas. Um abraço pra você e até a próxima!